Ei, gente, eu me encontro aqui em Tiradentes, terra aqui de São José, abençoado de São José, porque tem a Serra de São José. Mas hoje aqui, dentro desse contexto de sucesso, desse case de sucesso, hoje é uma ilha aqui de memória, né? Estou vendo quadros ali, são 20 anos de história, né? E se você homenageando aí quem fez e aconteceu, além de vocês, né? Obrigado pelas palavras. 20 anos, um festival. O Ralf comentou que onde, nesse lugar aqui, onde tudo começou. Eu acho que qualquer coisa que faz 20 anos no Brasil hoje merece uma homenagem. Ufa! Uma confraternização. Então, é para simbolizar todo esse trabalho, a dedicação, tirar um evento do interior de Minas Gerais, ter esse alcance nacional e mundial, realmente é uma tarefa hércules, como diz o outro. E todos os desdobramentos que tiveram, Tiradentes reconhecidos gastronomicamente hoje no mundo inteiro, a importância econômica que isso deu para a cidade, o crescimento asiático que isso proporciona para a cidade. No Guia Quatro Rodas, acho que uma coisa interessante, Tiradentes está em quinto lugar em número de estrelas. Na última eleição que teve entre os 50 melhores restaurantes do Brasil, dois foram de Tiradentes. Então, toda essa história a gente vê o que vai desdobrando ao longo do tempo. Profissionais, aí são quantos? Você me passou um dado outro dia. São 350 pessoas trabalhando diretamente no evento. Uhum. E já passaram, nesses 20 anos, em torno de 5 mil profissionais da gastronomia em Tiradentes. Uhum. Enfim, acho que foi o que a gente pode marcar, que a gente celebra esses 20 anos, é que a cidade está totalmente integralizada com a gastronomia e com o turista que vem para cá. Quantos turistas tem aqui na cidade? Chuta passaram, aí. Você tem um dado. A previsão é que esse ano vão passar cerca de 45 mil pessoas durante o evento. Então você pode colocar que num sábado, domingo aqui, são em torno de 15 mil pessoas que estão trafegando pela cidade. Uhum. Vamos lembrar que a cidade tem 7 mil. Mas aqui também vai daqui a comida mineira, vai daqui para o mundo também, né? Vai. Esse ano a gente vai estar em Belém, Fortaleza, São Paulo a gente já teve. Enfim, a gente está indo para o Brasil inteiro. E o foco desse ano aqui é a comida mineira, tá certo? Aí foi uma coisa muito interessante, porque nada melhor para celebrar esses 20 anos do que Minas Gerais. E por que Minas Gerais? Porque depois dessas andanças todas, que a gente sempre fala, né, qual que é a melhor gastronomia do mundo ou do Brasil, é impossível você falar isso, porque é uma coisa subjetiva. Mas pela nossa tradição, pela nossa riqueza que a gente tem na nossa gastronomia, faz com que o Minas Gerais seja o melhor lugar para se comer. Porque gastronomia não é o que você come, é o que está em volta. Prazer, parabéns aí, querido. Obrigado pela homenagem que também a gente recebe aqui nesse encontro. Obrigado a você, Ralf, há 20 anos atrás, tudo começou nessa casa que está lá. Começou o Festival Gastronômico Tiradentes aqui. Exatamente, só que a entrada era para o outro lado, né? Então ali era o nosso escritório, onde a gente fazia reserva. Falei com a Fernanda, que hoje voltou para o festival, que é cria nossa aqui. O festival teve esse perfil de formar muitos produtores. Uhum. Muita gente se formou aqui e acabou trabalhando em São Paulo, em Belo Horizonte. Mas era artesanal o negócio aqui? Era completamente artesanal, porque eu era secretário, a gente fez com a estrutura de uma prefeitura. Secretário aqui de cultura? De cultura e turismo aqui. É um evento que custou 40, 50 mil reais na época. Então o Ivo contribuiu muito para isso, para poder trazer o público no almoço, que o almoço estava cheio já, de pessoas super importantes. Parabéns, depois você virou prefeito, deu força, foi sócio do Rodrigo e o filme continua aí. Paulinho, obrigado a você também, né, Paulinho? Esses anos todos que você está com a gente, você é um jornalista muito respeitado também aqui em Minas. Então a sua ajuda, né, a nossa parceria com você também é sucesso para você. Obrigado pela homenagem nossa aqui. Você está um menino, acho que não mudou nada, né? É o Botox novo. Abraço, obrigado. Ô Ivo, eu fiquei sabendo que você foi convidado pelo Ralf e foi o primeiro a acreditar, que titubeou e você foi convencido porque ele te ofereceu uma pinguinha e você veio e participou do primeiro, nunca mais parou o festival, é verdade? Foi um convite muito interessante. O Ralf me ligou a princípio, falei que não dava. Aceitei, cheguei aqui, encontrei uma infra horrorosa, não existia. A geladeira que me ofereceram para gravar, para guardar os produtos... Sabe onde foi? Era num sacolão, onde estava cheio de frango, que nem cabia os produtos. Cozinha não estava pronta.
Veveco não tinha nem cozinha para trabalhar. Nosso grande amigo Veveco. Grande, e saudoso. E esse festival, que começando naquela época, e não só se tornou a cidade de Tiradentes grande, como ele é uma referência para o Brasil e para o mundo. Há várias pessoas no mundo hoje conhecem um grande festival no Brasil em função do festival de Tiradentes. Prazer. Né? Esse ano aí, tá cozinhando o quê? Panela? Não, com... nada, não é só... esse ano é só uma aula que eu vou dar. Eu mas vou não. tomar uma mais tarde. Obrigado. Impecável. Trabuco, você faz parte dessa história, desse filme e reconhecimento, mas merece, né? Hoje, conhecendo de perto essa história de 20 anos, muito bacana. Eu acho que patrocinar um festival gastronômico é patrocinar mais do que um festival de alimentação. A cultura e a gastronomia andam juntos. Uhum. E em Minas Gerais, praticamente é algo formidável que a cultura mineira tem. Então, esse festival faz parte da história de Minas, fortalecendo a cultura mineira, enfim, a cultura brasileira. Eu acho que juntos, o Bradesco, ele acaba dando um suporte importante com a nossa presença na região, na cidade, fortalecendo essa integração com a sociedade mineira. Prazer em vê-lo. Parabéns aí, tudo de bom. Prazer. Obrigado. Paulucci, que é da Vila Paulucci aqui, é o Ney, fazendo acontecer um reconhecimento aqui hoje, vem também da sua participação no festival. Muitas emoções, né? Muito, muita coisa rolou, né? Eu me lembro que a gente participou desde o primeiro e eu até me ausentei da minha casa para ceder a casa para fazer uma festa lá. Sempre acreditando nisso e acreditei certo, né? 20 anos aí. 20 anos. Inclusive já fui fazer duas vezes em Portugal. E fui eleito o melhor leitão do país pelo Guia Quatro Rodas, né? A coisa que me envaidece, que eu aprendi com meu avô, com meu pai, e são mais de 100 anos de tradição da família. Eu faço isso com o coração do tamanho de um bonde. Parabéns aí. Ivanilzio, né? É verdade ou não? Aprendeu com você? Com certeza. Tiradentes, gastronomia, para mim foi marco na cidade. Quanto que cresceu Tiradentes após acontecer esse festival? Como o Ralf disse, os cozinheiros, os chefes ficavam escondidos. Agora é chique, sou chefe. Era difícil. E aí a gente acreditou, porque a gente percebeu um perfil novo na cidade. E Tiradentes desenvolveu. São 62 apartamentos e a gente acomoda até 150 pessoas. Com área de eventos de 20, 30, 40, até 1.200, 2.000 pessoas. Vocês recebendo, inclusive, com buffet também? Isso, para todos os eventos, casamentos, corporativo. E agora a gente está com ele ponto homologado, abrindo mais... Como o festival abriu um novo mercado para Tiradentes, a história do ele ponto é para abrir um novo mercado, um novo perfil. Parabéns, obrigado pela hospedagem da turma aí, que só alegria lá hoje. Obrigadão, né? Olha, o Tragaluz, nós estamos há 17 anos aqui na cidade já, né? Somos um dos restaurantes mais tradicionais e, por que não falar, um dos mais charmosos também, né? Estamos localizados aqui na Rua Direita, número 52. Quem vem da praça é logo após a Igreja do Rosário. É um lugar muito romântico, gostoso. Nós funcionamos tanto de dia quanto para noite, menos às terças-feiras. Nós temos uma comida, não comida mineira típica, mas uma comida de Minas. São ingredientes da nossa culinária regional, sempre preservando a ora pro nobis, por exemplo, a carne de porco, né, a goiabada, né, o doce de leite. Ingredientes da terra, mas com uma outra leitura. Olha, eu preparei para os clientes hoje que vão vir, né, no festival para o Tragaluz, uma seleção de 4 pratos que fazem o maior sucesso aqui no Tragaluz durante esses 6, 7 meses que a gente está com cardápio novo. Preparei uma costela, um peixe, um steak com ravioli de queijo Minas e um arroz de Angola, que é o carro-chefe da nossa casa aqui. We'll be right back.
A ideia, a premissa dessa temática que nós estamos trazendo para cá é justamente fazer essa linkagem da cozinha com o restaurante. Muitas das vezes, quando se tem um festival de gastronomia, você acaba dando um ênfase para a pessoa que está vestida de branco, o chefe. E para um prato ser completo, você precisa de um bom serviço. Então, nossa premissa aqui é a interação entre o restaurante e o serviço de cozinha. E juntando com um projeto que nós temos, que é fundamental, o projeto da Primórdios da Cozinha Mineira, a gente está juntando aqui insumos que haviam se perdido ao longo do tempo e resgatando, transformando em 5 pratos maravilhosos e proporcionando a 2 pessoas que foram escolhidas aleatoriamente para viver essa sensação com a gente aqui nesse momento.